sul. A primavera vem nascendo, a Páscoa já chegou. Os sinos a tocar, e os pássaros a cantar, e grande que belo som. Vou celebrar com o Luixá de um jeito bem inglês. Os ovos fico a procurar, e os estúmenes outra vez. Devolva já o meu chapéu, mais linda ficarei. Obrigada, seu guarda. Nos sentimos seguros com o senhor por perto. Bom dia, seu guarda. Quando venha para os órfãos, nos ajude a ter um lar. Custa bem mais um real. Nossa causa pode ajudar. Lírio para os órfãos. Ajude os órfãos contra o lírio. Quero um governador. Como é? Um lírio, senhor. Pela Páscoa. Isto? Pela Páscoa? Sim, senhor. É um símbolo de vida nova. Mas é real. Não vai durar. Como disse? Ele vai morrer amanhã, é muito frágil. Viu? Isso sim, é perfeito para a Páscoa. É colorido, é bonito e é de plástico. Você não prefere isto em vez do seu lírio sem graça? A sua avó ajudava o orfanato. Ela sempre comprava um lírio de Páscoa. A minha avó inventou a Páscoa. É só um momento, mocinha. Esqueceu de pagar pelo ovo. Vamos cantar esta canção, andamos junto ao sol. Algumas cores dos vitrais brilhando mais e mais. E este vitral está demais. Que obra genial. Só amanhã vocês vão ver a Páscoa celebrar. A esperança desta Páscoa e brilhando de manhã. E trazendo a todo mundo alegria de Aquele não é o velho Nosor? Edmund, o nome dele é Ebenezer Nosor. Pode me dar um ó? Claro! Ele é mesmo o homem mais rico da cidade? Ah, isso eu não sei. Mas a família dele é dona da maior parte das propriedades daqui há gerações. Agora eu quero dois R's. Até mesmo o terreno desta igreja. Aqui está! Por que nunca ouvimos na igreja? Realmente eu não sei. Ouvi dizer que ele vinha aqui quando era criança. A avó dele sempre o trazia.